Vamos começar. Deixa eu mudar só um pouquinho aqui. Peraí. Pronto. Coloca o ovinho dentro da tigela. Isso. Pega com as duas mãos. Ovinho. Pega a tigelinha e bota dentro. É. Pega. Pega a tigelinha. Segura. Segura assim na bordinha. Vamos virar. Isso. Aí coloca aqui. Agora vira o açúcar. O açúcar. Pega. Deixa isso aqui. Pega o açúcar. Pega com as duas mãos. As duas mãos. Isso. Vai, pega. Mamãe te ajuda. Mamãe ajuda. Pega. Então. Vamos virar. Isso. Segura. Isso. Agora o chocolate. É o nosso. Nossa, olha o que tem. Ei, calma. Calma. Peraí. Não, pode ficar aí, mãe. Mãe vai limpar. Peraí. Ficou só com um pouquinho menos de chocolate. Pega aqui. Levanta. Quer pegar a mexer agora? Mexe um pouquinho, vá. Vamos pegar o chocolate. Mexe, mexe. Mexe. Isso, mexe. Mexe mais. Mexe mais. Tá bom assim? Agora botar o trigo, né? Quer que mamãe ajude? Isso. Aí agora já tá o quê? Mais trigo. Quer mexer mais primeiro? Mexe. Isso, mamãe, mexe. Mexe. Isso, vai. Tá outro trigo? A manteiga? O trigo. Isso, trigo. Isso, mamãe. Isso. Agora a manteiga. Quer que mamãe ajude? Não. Pronto, vai. Mexe. Vai ficar uma delícia. Delícia. Agora tem que mexer bastante. Isso, mamãe. Quer ajuda? Mamãe ajuda. Não, agora tem que ficar só mexendo. Não tem mais nada pra colocar agora. Tá bom? Agora é só mexer. Tem que mexer. Como é que a gente vai botar esse bolo no forno se não tiver mexido? Mexe bastante. Mamãe vai dar uma mexida pra ficar legal. Deixa eu dar pausa aqui. E aí, como é que tá? Eu acho que tu comeu mais do que mexeu. Tá o quê, Laura, hein? Gostoso, hein? Mexe mais. Mexe mais. Diga, a gente colocou leite que a minha mãe esqueceu. Isso, garota. Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe. Mexe, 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 pipoquinha. Depois já tá. Chocolate! É chocolate. A gente vai colocar numa forma. Não pode ficar no meio da comida, Laura. A gente vai colocar numa forma, Helena. A gente vai colocar no forno. Não. Mexe mais, pipoquinha. Pipoquinha, tá derramando tudo. Tá derramando. A colher tá derramando. Bota dentro de novo. Isso. Mexe, mexe, mexe. Vai ficar maravilhoso. Um neném.
Não, não, não pode comer isso não. Ainda não. Delícia, né? Olha, tá vendo, Helena? Só faz com o meu bolo, Helena. Que horror. Vai, mexe, mexe, Pipoquinha. Eu acho que já tá bom, já. Tira o dedo. Tira o dedo. Ô, garota. Eu vou pegar a forma, tá bom? Pra gente colocar. Não põe o dedo mais, não. Não, não. Dá tchau, pessoal. Tchau. Dá tchau aqui. Tchau. Tchau. Tira o dedo do bolo. Tchau. Manda beijo. Manda beijo pra cá do seu lado. Manda beijo com a mãozinha aqui.